lagoazinha aqui, tá dando muita traíra. Eu coloquei, ó, uma varona de bambu. Agora eu tô preparado, vi, trouxe uma varona de bambu bruta agora. E na boia e carne. Vamos ver se nós pega alguma bruta aqui. Tem traíra demais, hein. Aquela lá é a traíra. Pegou. Caramba. Levou minha carne embora. Vê se ela vem de novo. Ó, bateu na boia. Ih, garoto. Olha o tamanho. O negócio tinha batido na boia, rapaz. Bruto, hein? Calma, rapaz. Vou colocar ela aqui. Aí, pegou. Traíra bonita, hein? Eita, garoto. E ainda não levou minha carne. Beleza. Calma, bruto. Olha aí. Ah, pegou. Jega. Olha o tamanho, meu amigo. Olha aí que ela tava batendo, tava vindo. Eu vi ela vindo, rapaz. Ela tava batendo aqui, ó. Fazendo barulho com a boia. Ela foi vindo até pegar. Olha aí que bonita. Deve ter mais ali. Tem muito aqui nesse lugar. Peixinho descendo. Olha o tamanho daquela traíra, olha. Vai pegar, galera, ó. Essa é bruta, cara. Ela pegou. Ela engoliu bem que é grande, cara. Tá, pega, meu irmão. Escapou, cara. Essa era grande demais, velho. Monstra. Olha o tamanho. Você tá doido, meu amigo. Vou lavar ela aqui pra ela ficar mais bonita. Olha o tamanho. Caramba, meu irmão. O varejão agora funcionou mais melhor, galera. A outra que eu tava usando tava
meio fraca, tava perdendo muita fisgada a outra varinha. Agora eu arrumei uma varinha de responsa aqui. Olha aí que bonita. Trairona. Minha trairinha, onde tá bem ali, ó. Eita. Pegou de novo. Deixa ela engolir. Aí, ó. Deu pra ver ela pegando. Mais outro. Ah, pegou. Aê, bruta. Bem aqui escapou aquela hora. Ah, pegou. Aí, tá dando de ver, rapaziada. Tá dando de ver, elas pegando. A água tá bem. Bem limpa aqui em cima. Tá dando de ver elas vindo pegando na isca. É muito, hein, cara. A vazante vai até lá em cima ali, ó. Será que a gente pegar bastante traíra. O parceiro tá pescando lá na frente. Acho que ele tá pegando peixe demais também, que ele não veio pra cá ainda. Pegou. Aí, doido, mano. Rapaz, deu de ver ela passando, ó. E ali ia passar pra ir embora. Tem mais ali, ó, descendo. Caramba, essa daqui tá com uma mordida, olha só. Ah, mas rapaz. Deixa eu te pegar com alicate de segurança. Não quer tomar mordida, não. Pegou, pegou. Tá, lasqueira esse monstro. Meu Deus. Olha o tamanho, velho. Tava descendo ali, cara. Olha só. Calma, garoto. Olha só. Bonita. Deixa tão bruto, hein. Tem muito marubá, galera, no meio, mas tem traíra grande também. Difícil é pegar primeiro elas, que os marubá atacam, sempre eles atacam primeiro. Essa é de sorte, que ela veio e pegou na frente. Elas estão escondidas lá. Pegou. Nossa senhora, é grande. Pesada. Ainda já é terceiro com ela. Vou colocar ali para não espantar as outras. Grande, grande, grande. Olha aí. Vamos pegar aquele catinho aqui. Bem.
legal. Meu botãozal quebrou. Olha só a sujeira que ela fez na água, hein? Olha ali, tem outro ali. Parecendo um pedaço de pau. Paradinha. Só esperando pra atacar. Ela tá encostada na boca dela lá, galera. Eu vou cutucar ela pra ela correr, ó. Olha lá, foi embora. Nossa senhora. E é grande, garoto. Vou lá pegar meu viveirozinho. É uma mina aí, cara. Que legal. Eu não vou chegar muito perto dela, ela tá bem brava já. Fora, rapaz. Ela é brava. Ela bebeu uma água ali, cara, nessa mina. E a bicha embaçada pra cima de mim, ó. Sai pra lá, sai fora. Subiu bastante, hein? Eu ia acompanhando aqui, né? Pescando lá. Cara, ela vem pra cima mesmo. Olha lá. E vai ver pro lugar pra onde eu tô querendo ir ver água. Olha o tanto de peixe que tem ali, galera. Vou olhar por aqui e vou ali pra mostrar pra vocês. Que mina, coisa mais linda. E olha só o tanto de peixe que tem nessa mina aí. E essa cobra me enchendo o saco aí. Olha só que coisa linda. Mas essa cobra tá me seguindo. Ou é eu que tô seguindo ela? Olha lá, ela incha o pescoço, galera, ó. Ela se incha, cara. Estranha demais, hein? Pescaria de boa? Deixa ela aí. E aí, galera, resultado da pesca com a varinha de bambu. Olha o tanto de traíra. Muita traíra, hein? Traíra bruta. Vou soltar elas aqui nesse raseirão aqui. Vamos lá, galera. Vamos soltar as bichinhas lá. Lá, garoto. Pra cima, hein? Vai descer, hein? Olha o monte. Só bruta. Tem traíra demais. Isso aí não seca, rapaziada. Fica pouca água, mas não seca. Então elas não morrem. Se secasse, eu ia saltar do outro lado aqui no rio. Mas essa lagoa aí não seca. Então tem muita aí. Vai pra cima, rapaz. Pra baixo ali você vai ficar encalhado. Vai pra cima. Vai embora. Pra cima, isso. Pra cima, garoto. Aí, ó. Pra cima, pra cima. Olha lá. Pra cima, rapaz. Pra baixo não.
Aí, garota. Pra cima, rapaz. Pra cima, garota. Vai pra cima. Aí. Pra cima, garota. Aí. Vai embora, não desceu nenhuma. Pra baixo ali também sai em outra lagoinha, mas ali seca na frente. Aqui isola daqui uns tempos. Mas tem bastante oxigênio na água aqui, tem uma nascente ali em cima, então. Soltar elas aqui que sempre tem traíra aqui pra nós pescar, galera. Encerrar o vídeo por aqui. Se vocês gostaram do vídeo, galera, já deixa o like, muito like pra nós aí, pra ajudar nós. Que dá trabalho pra fazer esse tipo de vídeo, cara, ando muito pescando. É bacana demais, galera. É uma pescaria que não tem igual. É perigoso, é. Tô sozinho, o parceiro tá pescando lá na frente. Tem cobra, tem outros tipos de perigo também. Mas esse aí, graças a Deus, consegui fazer uma pescariazinha boa aí. E já peço, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like. Se inscreve se não for inscrito no canal, queria acompanhar nossas pescarias. Sempre vou estar trazendo pescaria traíra para vocês aí, usando o viveirinho aqui, de pegar traíra. E é isso aí.